Nesta quinta-feira, saiu o resultado do júri popular a respeito de um fato, um assassinato brutal que aconteceu aqui em Criciúma, no bairro Verdinho, em 2019, no dia 15 de junho, que acabou então com a condenação de Cirlei da Rocha da Cruz de Andrade, na época com 52 anos, e também do José Milton, na época com 39 anos, pelo assassinato de José Carlos de Andrade, de 54 anos. Nós aqui da RTV viemos acompanhando esse fato que aconteceu, inclusive ontem, João Zanini esteve aqui em frente ao fórum. Muita comoção de amigos e familiares aqui à frente, já que esse júri popular aconteceu ao longo dessa quinta-feira, o resultado saiu por volta das 11 horas da noite, com a condenação, então, de Cirlei a 16 anos de prisão, inicialmente em regime fechado, por homicídio triplamente qualificado, por motivo torpe, também meio cruel, e dificuldade de defesa da vítima. Já José Milton foi condenado a 10 anos de prisão por homicídio qualificado. Ontem, quinta-feira, João Zanini esteve aqui à frente conversando com amigos e familiares da vítima, que pediam justiça com cartazes. Vamos relembrar um pouquinho agora. Familiares do José Carlos de Andrade, que foi a vítima fatal dessa situação, se reuniram aqui no fórum já desde hoje cedo também. A gente possui, ó, esses cartazes que eles estão segurando aqui. Tinha até mais gente também pela manhã. Na oportunidade, a gente tem guardado ainda esse vídeo do caixão do José e de todas as pessoas segurando. A gente guardou, a gente tem isso até hoje realmente. E eu vou conversar com a Axa de Andrade aqui. Ela era sobrinha do José Carlos. E vocês estão com esses cartazes aqui pedindo justiça. Para vocês, houve realmente um combinado entre a Shirley e José Hamilton para fazer isso? E o que é que se pode dizer, o que, é que vocês esperam a respeito desse júri? Sim, a gente acha que realmente teve um combinado e a gente realmente espera por justiça. A família Andrade espera por justiça, os amigos esperam por justiça, porque a justiça de Deus, eu creio que já tá sendo feita. Eu quero que a justiça da terra seja feita. Na época, ela acabou ficando um tempo foragida, né, a Shirley? Sim, sim. Ficou bastante tempo foragida. E agora está aqui como ré? Sim. Está como ré nesse momento. Quem é que está aqui com você? Vocês são familiares de... Você, por exemplo, não é daqui de Criciúma? Não, eu sou de Passo de Torres, Santa Catarina. E essas outras pessoas também são de lá? Sim, ele é de também. E ela? Eles são daqui de Criciúma. Parentes também? Parentes. Parentes, está todo mundo mobilizado aí pedindo então justiça. Só que esse júri, pela informação que eu tive, nós estamos fazendo essa gravação no final da tarde desta quinta-feira, dia 16. E aí o fato é que esse júri, a possibilidade é de que ele vá até bem tarde da noite. Então, enquanto você está assistindo isso, no Linha Verdade, segunda edição dessa quinta-feira, ele provavelmente ainda está acontecendo. O crime, que foi no dia 15 de junho de 2019... A Polícia Civil, sob comando do delegado André Milanese, aqui de Criciúma, começou as investigações. Muita coisa aconteceu de lá para cá, inclusive o agora condenado José Milton, ele na época acabou assumindo toda a autoria do crime, do assassinato, conversou com o nosso colega João Zanini, vamos acompanhar um pouquinho. E aí, no momento que ele chegou, ele foi para cima de ti, ele se descontrolou, como é que foi? Não, no momento que ele chegou, ele pulou uma porta que tem lá na casa. Que quando ele pulou, eu disse assim, o que que eu vou fazer? Eu até pensei de conversar ainda com ele no momento. Aí foi na hora que eu fiquei sentado na sala, na espera. Eu até para ver se eu conversava com eles. Aí eu já deixei uma janela até preparada para me pular. Só que na hora que ele me vistou, ele disse, e esse rapaz? Foi na hora que eu fui tentar conversar com ele, já tinha pegado a cadeira para reagir em cima de mim. Foi na hora que eu fui tentar pular a janela, ele me acertou. Nessa hora a mulher saiu, aí eu imaginei. Se ele não, que ele sempre ameaçava ela e eu disse, não, se eu não, eu fugir, ele vai matar ela, vai acabar matando ela, porque já tinha várias ligações que ele já tinha ameaçado e vendo eu naquele momento lá, aí ele, se eu fugisse, o que que ia acontecer? Ia acabar matando ela. Aí o que foi que eu fiz uma legítima defesa, já que ele tinha me acertado no momento, aí já que não deu para me fugir, eu peguei e atingi ele com a primeira facada. Foi no momento que ele correu e veio com ferro e me atingiu na minha cabeça, primeiramente, foi na minhas costas, isso, que tem a cicatriz. E a segunda que foi com ferro, foi na hora que ele veio com ferro que me atingiu.
Tá, e aí você pegou o ferro dele e começou a agredir também? Isso. Na hora que ele me acertou o ferro, quase eu caía no chão. Me deu uma tontura. Foi na hora que eu fui tombando no chão, foi na hora que eu me submedi, foi na hora que o ferro soltou da mão dele, foi na hora que ele correu, foi na hora que ele correu para onde ele ficou caído. Tinha uma porta do meio, a porta lá fechou, foi na hora que eu cheguei por trás, atingi ele por trás. Aí foi na hora que ele caiu onde ele ficou. E aí você continuou batendo? Aí quando ele caiu, ele suspendeu a perna. Aí quando ele suspendeu as pernas, aí eu dei, porque a força é grande, eu acabei dando uma nas pernas dele e chegou a atingir o rosto, a foice. E aí depois você pegou um martelo também? Justo, por causa que tinha um martelo bem em cima, onde ele estava bem próximo, lá tinha os materiais dele, tinha os materiais de coisa lá que ele usava. Eu acabei pegando e apenas eu joguei. Quando eu joguei, aí só que eu não cheguei nem no momento pensando que ele estava morto. Aí eu peguei e já fui sair. Mas pra fazer tudo isso, você não estava com vontade mesmo de matar ele? Nunca tive essa intenção, nunca na minha vida. Nem no meu lugar que eu moro, não tenho confusão, treta com ninguém. Imagina pra cá que o meu sentimento foi pra me trabalhar e na hora que aconteceu isso, assim, nunca eu esperava de... E a Cirlei, ela ajudou o que nessa situação toda? No momento ela não estava, ela chegou a sair para fora. Bom, e agora estou aqui com o delegado André Milanese, que inclusive também participou do júri popular que aconteceu ontem, terminou por volta das 11 horas da noite, para falar então sobre essa condenação, já que a Polícia Civil desde o início fez as investigações, delegado André, na coordenação então das investigações desse caso, em que acabou então culminando na condenação da Cirlei a 16 anos de prisão por homicídio triplamente qualificado, por motivo fútil, meio cruel e também dificuldade de defesa da vítima. E também o José Milton foi condenado a 10 anos de prisão por homicídio qualificado. Delegado André, então, falando, né, ao longo desses anos aí sobre essa investigação, a Polícia Civil sempre à frente, como que se deu agora, né, esse fechamento, a condenação também? Foi justa na visão da polícia? O que o senhor tem a dizer como coordenador, né, de todas as investigações? Eu acho que a condenação do... Boa tarde, né? Eu acho que a condenação dos dois autores, né, espelham aí a eficiência da investigação por parte da Polícia Civil durante todo o processo de após o crime, né, que foi feita toda a investigação. Então, foi um caso bastante chocante para aquela comunidade do bairro Verdinho, que inclusive se mobilizou, botou cartazes lá na frente da casa, na data do enterro também houve manifestação. Ontem de manhã, no júri, haviam veículos com faixas, pessoas na frente do tribunal do júri, ali do salão do júri, querendo participar, querendo se manifestar. Então, fechou com chave de ouro e realmente é o que as investigações concluíram, que esse homicídio gravíssimo, né, bárbaro, praticado contra a vítima, José Carlos, era um caminhoneiro de 53, 54 anos, que estava 12 dias viajando com caminhão fora da cidade, né, e ao chegar de viagem, chegar em casa, flagrou a esposa com o amante, acabou entrando em luta corporal com o amante, o José Milton, que é um trabalhador nordestino, que estava há pouco tempo morando aqui em Criciúma, que acabou entrando em luta corporal com a vítima e acabou matando a vítima aí com utilização de instrumentos que haviam na casa, foice, pé de cabra, faca. E depois conseguiu se evadir da casa com o auxílio da Cirlei, da esposa da vítima e da amante. E se comprovou durante o inquérito policial que a Cirlei, ela preparou toda uma situação para que o marido flagrasse o amante em casa, ela sabendo que o marido era nervoso, possivelmente ia entrar em luta corporal com o amante, um amante que não sabia que o marido ia chegar em casa, o amante, segundo consta, estava tranquilo, estava lá curtindo o final de semana com a Cirlei, haviam ido no mercado no bairro horas antes, comprado vinho, cerveja, estavam ali namorando tranquilamente. O amante achava que a Cirlei já estava separada do marido, a Cirlei contava para o amante que inclusive possuía uma medida judicial que proibia o marido de se aproximar da casa, que é mentira, não havia nenhum processo criminal da vítima em relação à esposa. E ocorreu o fato, realmente houve essa situação de traição flagrada, o marido, a pessoa ficou nervoso, partiu para cima do amante, o amante para se defender acabou exagerando, usando ali de faca que foi encontrada na casa, uma foice que não era para estar dentro de casa, essa foice ela sempre era guardada num depósito externo, mas naquela dia já a Cirlei, premeditando esse encontro dos dois, deixou a foice dentro de casa, deixou um pé de cabra. O combinado era que de manhã a vítima tinha ligado para a Cirlei e dito que ia chegar naquela tarde, né, e a Cirlei ia buscar ele na empresa, na transportadora, como sempre fazia. Só que a Cirlei, de propósito, desligou o telefone depois do meio-dia
para que a vítima não conseguisse ligar para ela. A vítima então teve que ir a pé até a casa, já cansado da viagem, chegou lá a pé, uma distância bem considerável, e acabou flagrando a situação. Depois do José Milton ter matado ali cruelmente a vítima, a Cirlei foi levar o José Milton em casa, lá no bairro Verdinho, mais de 9 quilômetros de distância, levou ele até o Verdinho, com a faca, com a roupa suja de sangue. Antes de avisar a família, ela limpou o carro para apagar os vestígios, lavou o carro e foi avisar o filho, que também mora no Verdinho, em outra casa, o único filho do casal, e inventou uma mentira, disse que teria ocorrido um roubo, um assalto na casa, e acreditava que o marido pudesse ainda estar lá com os assaltantes. Então isso tudo, as pessoas chegaram ali para prestar socorro, ficaram com medo de entrar na casa, porque acreditando que pudesse ter bandidos ainda. A própria polícia militar, que chegou primeiro, aguardou reforço. Então isso tudo atrasou muito um atendimento, um possível atendimento, a prestação de socorro que poderia ter ocorrido em favor da vítima, que não foi feito em razão dessa história mentirosa que a Cirlei disse, que era um roubo, né? E ela insistiu nesse roubo por um bom tempo, até que ela acabou tendo que cair em contradição, quando acabou localizando o José Milton, ele confessou o homicídio. Aí depois de muito é que ela acabou dizendo que realmente tinha esse amante, houve esse encontro, né? Mas sempre mentindo, dissimulada, e eu acho que o júri ontem comprovou que foi a Cirlei que foi um crime premeditado, ela que foi a mentora do crime, né, que preparou toda a situação, tanto que a pena dela, 16 anos, foi maior que a do próprio autor direto do homicídio, né, do executor do homicídio, que foi o José Milton, que foi apenas 10 anos. É exatamente, delegado, por isso que até justamente esse ponto, né, que eu ia falar com você a respeito da pena, às vezes o pessoal de casa pode se perguntar, a gente até mostrou aqui na tela da RTV também, o nosso colega João Zanini falou com o condenado, né, assumindo todo o crime também. Nesse caso, ela acabou tendo uma pena maior por conta da premeditação de toda a situação, então. Isso, por ter sido a mente criadora do crime, né, por ter mentido à polícia, né, dificultado a prestação de socorro da vítima, né, dificultado a investigação com as mentiras, e logo depois, durante a investigação, ela fugiu, ela se evadiu do bairro. A gente até fez uma reprodução simulada dos fatos. Era muito importante que ela estivesse lá presente para ajudar, ela não foi encontrada. Isso foi um dos motivos que depois foi decretada a prisão preventiva dela. O José Milton já foi preso no mesmo dia que ele confessou. 2 dias depois do crime, né, nós encontramos ele lá no bairro Quarta Linha, trouxemos para cá, ele confessou os fatos. E a gente conseguiu, de forma meio que urgente, um mandado de prisão temporária. Ele ficou preso 30 dias e depois foi convertido em preventiva, porque ficou bem caracterizado que ele participou. E no correr da investigação, em razão da Cirlei ter dificultado a investigação, ter sumido, não ter colaborado, e também havendo fortes indícios da participação dela, nós também solicitamos a prisão preventiva dela, que foi deferida. E ela ficou foragida por um bom tempo, até ser encontrada lá no mês de outubro, já uns 4 meses depois, 3, 4 meses depois do crime. Ela foi encontrada, foi a polícia militar que fez essa prisão. Ela foi presídio feminino lá em Tubarão, e os dois estavam presos. Desde então, os dois permanecem presos, né? E agora foram condenados e vão cumprir aí a pena também preso. Delegado, falando a respeito, você acompanhou desde o início, né, até ontem, a questão do júri popular também. Eles já tinham algum tipo de antecedentes criminais, tanto a Cirlei quanto o José Milton, ou não? Não tinham. Pessoas que não tinham nenhum antecedente policial. Tinham filhos também? Como que foi a relação da família, né? A Cirlei e o marido, a vítima, tinham esse filho, né? O José Milton, eu não me recordo se ele tinha filho. Se tem, a família dele morava no Maranhão, né? A gente percebeu durante a investigação que o José Milton estava muito arrependido. Ele realmente não tinha essa vontade de matar, né? Ele estava lá, como falei, curtindo tranquilamente a namorada. Ele nem se considerava um amante, porque ele achava que estava já separado do casal, né? Mas a Cirlei criou toda uma situação que levou a esse conflito, né, e gerou a morte. E percebe-se que realmente o José Milton meio que entrou de gaiato nessa história. Estava lá na hora, acabou também exagerando na defesa, né? Se ele tivesse apenas lá agredido a vítima e fugido, né, que ele podia ter feito, ele fez uma opção errada. Ele quis, não sei se estava bêbado ou ficou muito nervoso, ele acabou exagerando aí na alegada legítima defesa e acabou fazendo um massacre aí contra a vítima, que inclusive foi morta com um golpe de foice na cabeça. Foi uma cena bem, bem triste, bem feia, assim, o corpo estava bastante mutilado. Certo, delegado André, obrigada pelas informações. Delegado André falando então sobre mais esse caso encerrado pela Polícia Civil ontem. Então acabou saindo a condenação da Cirlei e do José Milton, ela a 16 anos de prisão, ele a 10 anos, por homicídio qualificado desse crime que aconteceu lá em 2019. Então, com o trabalho da Polícia Civil, então ontem foi encerrado com a condenação.
Nós viemos acompanhando ao longo desses meses, ao longo desses anos, aqui na tela da RTV Criciúma.